Olá, queridos amigos e amigas. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas às nossas reflexões de hoje. Gostaria de comentar com vocês uma reflexão sobre qual seria, de fato, a religião de Jesus. O espírito Everton Quadros, pela mediunidade de Chico Xavier, escreveu uma mensagem a esse respeito. E ele esclarece que a religião de Jesus é a seguinte: o mestre não levantou quaisquer santuários de pedra, não fomentou discussões teológicas, não instituiu pagamento por serviços religiosos, não criou amuletos, não criou talismãs, não consagrou paramentos e nem traçou rituais. Ao revés, Jesus ajustou-se à comunidade em penhor de soerguimento e sustentação do homem, amparando-lhe o corpo e a alma. Explicou a verdade tanto aos rabinos quanto aos pescadores de vida singela. Pregou a divina mensagem no topo dos montes, alimentando estômagos famintos e clareando as estradas sequiosas de luz. Socorreu mulheres infelizes e crianças abandonadas. Leu nas sinagogas, curou cegos, restaurou doentes, ergueu paralíticos, recuperou obsidiados, doutrinando espíritos perturbados e sofredores, encorajou os tristes e banqueteou-se com pessoas apontadas ao escárnio social. Sem qualquer laivo de culto à personalidade, Jesus viveu no seio da multidão. Esses apontamentos da espiritualidade nos dão uma visão muito clara de que Jesus não estava apegado àqueles aspectos formais da religião, aos aspectos formais de cultos, de rituais. A religião de Jesus, pelo que depreendemos dessa narrativa e daquilo que constatamos no seu evangelho, era a religião do amor, era a religião da bondade, era a religião da caridade, era a religião da fraternidade, era a religião do esclarecimento, era a religião da consolação. Então hoje, nós que estamos de alguma forma ligados ao cristianismo, estejamos em qualquer fileira religiosa, seja ela católica, protestante, espírita ou de outra denominação cristã, nós precisamos pensar de como temos vivido a nossa religião. Será que estamos apegados mais aos aspectos do culto exterior? Será que estamos preocupados mais em apenas frequentar a missa, em apenas ir ao centro espírita para tomar passe, em apenas frequentar o culto protestante? E saindo do templo,
continuamos sendo pessoas distantes daquilo que Jesus viveu como a religião do dia a dia, daquilo que Jesus viveu, a religião no seio da comunidade em que ele estava ali? Será que esquecemos que a religião é muito mais aquilo que fazemos quando saímos do templo? E não apenas quando estamos ali uma vez por semana, passando talvez uma hora? Será que não precisamos aprofundar a nossa religiosidade para as nossas experiências dentro do lar, para as nossas experiências no campo do trabalho, na convivência com os familiares, com os amigos, com os colegas de trabalho, com as pessoas que cruzam o nosso caminho pelas mais variadas razões? Será que temos vivido como Jesus viveu, aquela religião em atenção a quem sofre? Sejam o sofrimento do corpo, seja o sofrimento da alma. Como nós vivemos a nossa religião com as pessoas ao nosso lado que estão enfermas, as pessoas que estão famintas, as pessoas desesperadas, as pessoas desconsoladas? Será que estamos distantes dela porque Jesus não esteve? Como será que vivemos a nossa religião ao lado de pessoas que, porventura, estejam pensando em dar fim à própria vida? Então, são ponderações importantes para que possamos tentar esboçar um caminho que o Cristo percorreu, que era viver a religião onde ele estava, com quem ele estava. E Cristo, ele viveu tão bonito isto, quando ele esteve ao lado, sobretudo daqueles que a religião da época repugnava, os chamados pecadores, os chamados impuros, que sequer podiam penetrar as portas interiores do templo. Jesus esteve ao lado deles. Jesus andava com eles. Jesus comia com eles. E Jesus trazia a eles a esperança, o ensejo da purificação interior, a oferta de um caminho de reabilitação, de renovação. Então, meus amigos e amigas, são reflexões que chegam até nós e que nos convidam a ampliar e a aprofundar a nossa religião para além dos minutos em que nós estamos dentro do templo. Religião é para o dia a dia. Religião é para toda hora. O Evangelho é para todo momento. E Jesus não é alguém que apenas vem nos salvar das dificuldades momentâneas, mas é alguém que vem nos ensinar a viver bem em todos os instantes da nossa vida. Vamos buscar em nós esta religião do Cristo.